Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos música ao vivo com os integrantes do espetáculo O Maestro, o Malandro e o Poeta, uma homenagem a Tom, Chico e Vinícius. A gente também conversa daqui a pouco com a poeta e filósofa Isabel Zielinski, que lança um livro amanhã. Tudo bem, Isabel? Tudo bem. Estamos amanhã na feira lançando o livro Outro e a Vida. Numa mesa e também no lançamento às 18 horas. Daqui a pouco a gente conversa então sobre o livro. E a OSPA recebe na noite de hoje um maestro e uma pianista da Coreia do Sul. O concerto acontece no Salão de Atos da UFRGS. Com repertório norueguês, russo e italiano, a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre sobe ao palco do Salão de Atos da UFRGS. A solista da noite é Yejin Kim, uma das pianistas sul-coreanas mais importantes da atualidade e que pela primeira vez se apresenta na América Latina. Ela interpreta o concerto para piano e orquestra de Edvard Grieg, o mais célebre compositor da Noruega. Sinfonias para instrumentos de sopro de Stravinsky e As Fontes de Roma, de Respighi, também estão no programa do concerto. Yejin Kim diz que é a primeira vez que ela toca esse concerto com orquestra, mas já havia tocado em outras ocasiões. Ela disse que é muito interessante para ela porque tem uma ligação grande entre a solista e a orquestra, como se fosse um instrumento só. Então ela tem que prestar muita atenção na execução dos músicos. Sobre tocar na América Latina, ela diz que está muito empolgada porque é a primeira vez que se apresenta aqui e está gostando do clima, que é bem diferente do da Coreia. As pessoas também são sorridentes e acolhedoras. O maestro convidado para reger os trabalhos é o também sul-coreano Shinik Ham, professor da Universidade de Yale, nos Estados Unidos. Han já se apresentou com orquestra de vários países da Europa e pela terceira vez rege a OSPA. O maestro explica que é um repertório fantástico dessa noite. Stravinsky é uma peça difícil que explora vários instrumentos. A peça de Respighi também está maravilhosa, é serena, vai de tempos gloriosos a uma profunda tristeza e tem uma grande orquestração. Grieg é romântico, dramático e tem uma boa combinação entre solista e orquestra com melodias tocantes. Shinik Han falou sobre a música do seu país, a Coreia do Sul. Disse que tem uma opinião forte sobre ela e que talvez esteja errado, mas a situação da música de orquestra lá é muito boa, porque há jovens estudando na Europa que se dedicam muito. E agora nós falamos de leitura. Isabel Zielinski lança amanhã o livro O Outro e a Vida, poetizando a filosofia. A obra foi desenvolvida em parceria com as alunas da Oficina de Filosofia e Poesia do Instituto Fernando Pessoa, aulas ministradas pela Isabel. Tudo bem, Isabel? Quanto tempo Tudo já bem. Tem esse grupo? Bom, esse grupo, não sei se vai dar tempo, como é rápida a entrevista, de citar todos os nomes. Não, não é necessário, mas o grupo tem quanto tempo? O grupo está há 11 anos juntos, trabalhando a intersecção de filosofia e poesia para a vida. E nessa transcendência, a gente usa a voz própria de cada aluna, com seus problemas, com a sua visão de mundo, suas leituras e a sua cultura. No caso do livro, vocês estão abordando vários autores, vários filósofos e trazendo um pouco desse olhar de cada uma, de cada autora, sobre a obra filosófica, né? De que maneira? Nós vemos desde Tales de Mileto até o contemporâneo com Foucault. Cada uma usa o seu olhar e a sua voz própria depois de estudar, através das minhas apresentações, o que ele significou naquele espaço de tempo e de mundo, para aquele ser. E depois como esse ser dá um pulo para uma nova etapa de mundo com outros raciocínios de filósofos.
como dizem Goethe e também Hegel, só somos um pouco maiores porque usamos os ombros uns dos outros para enxergar mais longe. A filosofia e a poesia também andam juntas de alguma maneira? Sim. O intuito realmente dessa oficina foi uma carência, eu diria até que mundial, se me fosse possível ousar dizer isso, porque eu fiz filosofia e vi que a filosofia tentava e tenta usar só a razão, enquanto que a poesia, ela se lança ao mistério. Então, para nós, a continuação do estudo filosófico entra com o poético. E ambos se completam para desvendar os mistérios do ser e do mundo. A gente tem vários poetas, né, do mundo antigo, nomes como Pitágoras, Sócrates, Platão, também mundo medieval, Santo Agostinho, São Tomás de Aquino, mundo da Renascença, Maquiavel, Lutero, Descartes, mundo da Revolução, Voltaire, Rousseau, Kant, enfim, né? Ainda temos o mundo moderno com Nietzsche, Freud, depois o mundo contemporâneo, entre outros autores, é claro, né? Com a Simone de Beauvoir e o Michel Foucault. Eu vou te solicitar que tu leia, por exemplo, um fragmento de um texto que vocês produziram durante essa oficina. Sim. Uhum. Bom, vou ler então o Tales de Mileto, um pedacinho que foi o primeiro considerado, né, de todos. Então, assim, para ele a água era tudo. Então, os conceitos do mundo antigo ainda estão incrustados em nossa memória, na poesia revisitada pela filosofia, que busca o diálogo de voz própria, rastreando a origem dos filósofos estudados, como a água de Tales de Mileto, em sua ilha, que era seu palco, seu entorno e seu espírito. E ele dizia, e o espírito de Deus pairava sobre as águas. Isso Tales de Mileto. Aí tem exatamente uma poeta, filósofo, da aula, né, Dalva Tsainer Bonato, que água, fonte de vida, de Tales de Mileto, ela faz a sua interpretação. Anjo azul, quando a primeira gota de orvalho caiu, o anjo azul iluminou os passos do tempo e acordou o dia. Isabel, muito obrigado pela tua participação aqui no Estação Cultura. Lembrando então que o lançamento do livro O Outro e a Vida, Poetizando a Filosofia, acontece amanhã às 6 horas da tarde no Museu de Direitos Humanos do Rio Grande do Sul, ali na Praça da Alfândega. O antigo Memorial do Rio Grande do Sul. Confira agora as dicas da nossa agenda cultural. Obrigada. Olha a luz. O músico Duca Lendecker grava seu novo DVD hoje e amanhã em Porto Alegre. Os shows que acontecerão na Associação Leopoldina Juvenil irão reunir as principais músicas de sua carreira. A exposição Jesuítas, Paixão e Glória fica em cartaz no Bourbon Shopping Valley até domingo. A mostra apresenta o trabalho dos jesuítas pelo mundo e já passou por São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Prêmio São Paulo de Literatura, um dos mais importantes do país, divulgou na noite de segunda-feira seus vencedores. A escritora porto-alegrense Verônica Stiger venceu na categoria estreante acima de 40 anos. Ana Luísa Escorel foi a principal ganhadora da noite com a obra Anel de Vidro, o melhor livro do ano. O autor Marcos Pérez levou na categoria estreante com menos de 40 anos. O Prêmio São Paulo escolhe os melhores romances em língua portuguesa e distribuiu R$ 400 mil entre os três vencedores. E o Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já.
te estou, não dá. Porque quem dá mesmo é mão diz. O homem que diz vou, não vai. Porque quando foi já não quis. O homem que diz sou, não é. Porque quem é mesmo é não sou. O homem que diz estou, não tá. Porque ninguém tá quando quer. Coitado do homem que cai num canto de ossanha traidor. Coitado do homem que vai atrás de mandinga de amor. Vai, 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 não vou. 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 Que eu não sou ninguém de em conversa de esquecer a tristeza de um amor que passou. Não, eu só vou se for pra ver uma estrela aparecer na manhã de um novo amor. Amigo, senhor Saravá, Xangô me mandou lhe dizer: se é canto de ossanha, não vá, que muito vai se arrepender. Pergunte pro seu orixá, o amor só é bom se doer. Pergunte pro seu orixá, o amor só é bom se doer. Vai, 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 amar. Vai, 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 sofrer. Vai, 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 chorar. Vai, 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 dizer que eu não sou ninguém de ir em conversa de esquecer a tristeza de um amor que passou. Não, eu só vou se for pra ver uma estrela aparecer na manhã de um novo amor. A gente ouviu agora uma música do espetáculo Maestro, Malandro e Poeta, que tem apresentações sexta e sábado no Teatro São Pedro. Show reúne integrantes das bandas Tribo Brasil, Roda Viva e Antenório para prestar uma homenagem a três grandes compositores: Tom Jobim, Chico Buarque e Vinícius de Moraes. Olá, pessoal, tudo bem? Estão aqui o Vinícius Ferrão, o Gabriel Maciel e o Gabriel Cabelo. Sejam bem-vindos. Boa tarde, Newton. Boa tarde, o pessoal da TVE. Nós estamos muito felizes de estar de volta aqui, comemorando o nosso 7º ano de espetáculo, né? Esse ano apresentando às pessoas novidades, como o roteiro e direção do diretor Arthur José Pinto, a direção musical do nosso querido Vinícius Ferrão, a participação especialíssima da cantora Nani Medeiros. Nossa, já faz 7 anos, é. O tempo passa rápido, né? E nesse processo, né, de 7 anos, vocês já circularam muito com o espetáculo, né? Sim, e é especial esse final de ano, porque nós temos feito, desses 7, 6 no Teatro São Pedro. Né? Nós temos uma parceria já consagrada com a comunidade de Porto Alegre e com o Teatro São Pedro. Nós... Temos um roteiro que foi feito com três motes diferentes: vida, paixão e obra. Né? Então, a primeira parte do roteiro aborda especificidades da vida desses três personagens. A segunda parte fala da paixão, que é outro tema importante da poética deles. E, no final, se pauta pela obra. Gabriel, vamos apresentar o pessoal. Assim, de que grupos fazem parte cada um?
Vinícius Barcelos Ferrão, que é o Tribo Brasil, Roda Viva. Eu, Gabriel Pinto, sou da Tribo Brasil. Gabriel Cabelo, também da Tribo Brasil. Gabriel, você também está participando de um musical do Lupe, né? Aliás, a gente estava vendo ele cantar aqui, Bigodinho, Tropicine, Rodrigues. É, olha que interessante. E tem o roteiro, né, do Arthur Pinto também, né? Foi aí que eu conheci o Arthur, que nós conhecemos, eu, Matias também, o Matias Pinto, que é o violonista desse espetáculo aí do Tom Chico e Vinícius, é o arranjador, é o diretor musical do Lupe. E nós conhecemos daí o Arthur e a Nani, e nós resolvemos colocar um pouquinho dessa linguagem teatral para dentro do show que nós já tínhamos, né, do Tom Chico e Vinícius. Bom, vamos escutar então mais uma canção agora, falando de amor, Tom Jobim. Próximo número, trocamos o violonista. Se eu pudesse por um dia esse amor, essa alegria, eu te juro, te daria. Se eu pudesse esse amor todo dia, chega perto, vem sem medo, chega mais meu coração. Vem ouvir esse segredo escondido num choro canção. Se soubesses como eu gosto do teu cheiro, teu jeito de flor, não negavas um beijinho a quem anda perdido de amor. Chora flauta, chora pinho, choro eu, o teu cantor. Chora manso, bem baixinho, este choro falando de amor. Quando passas tão bonita nesta rua banhada de sol, minha alma segue aflita e eu me esqueço até do futebol. Vem depressa, vem sem medo, foi pra ti meu coração que eu guardei esse segredo escondido num choro canção. Lá do fundo do meu coração. Gabriel, vamos falar um pouquinho mais sobre o repertório. Vocês estão aí fazendo uma trajetória de quantas décadas, né? Se tu fosse tentar mostrar um pouquinho, mapear um pouquinho na obra dos três compositores. Pois é, desde a década de 50, desde daqueles tempos lá do samba moderno até o advento da bossa nova, os afro-sambas, quer dizer, 50, 60. E se for considerar a influência desses três mestres para tudo que veio depois na música popular, a gente está... contemporâneos. A gente está vivendo isso aí, completamente contemporâneos, atuais. E a gente está aqui nesse formato pocket, né, do show. Vocês são quantos músicos no palco? Somos 12. Somos 12 músicos. Piano, violão, cavaquinho, flauta, bandolim, quatro vozes, três percussionistas, baixo, bateria. Uma galera, né? Um povo, é muito bom. Que bacana. Lembrando então que o Maestro, o Malandro e o Poeta acontece neste sábado, 9 horas da noite, domingo, às 6 da tarde, no Teatro São Pedro, ali na Praça da Matriz. Os ingressos à venda no local apenas. Ingressos no local, lá no Teatro São Pedro. Tem que correr, porque o espetáculo já está com 7 anos e fazendo uma temporada bem bacana e de muita concorrência lá no Teatro São Pedro. Para encerrar,
para encerrar, poeminha do Vinícius de Moraes, Para Viver um Grande Amor. Antes disso, o Estação Cultura vai dar uma última dica. Hoje, o Jornal da TV, a segunda edição, será ao vivo, lá da Feira do Livro de Porto Alegre. Não perca! Tchau, até a próxima edição, por favor. Eu não ando só, só ando em boa companhia, com meu violão, minha canção e a poesia. Para viver um grande amor, preciso é muita concentração, muito siso, muita seriedade e pouco riso para viver um grande amor. Para viver um grande amor, mistério é ser um homem de uma só mulher. Você de muitas, poxa, é de colher, não tem nenhum valor. Para viver um grande amor, primeiro é preciso sagrar-se cavaleiro e ser de sua dama por inteiro, seja lá como for. Há de fazer do corpo uma morada, onde enclausure-se a mulher amada e postar-se de fora como espada para viver um grande amor. Eu não ando só, só ando em boa companhia, com meu violão, minha canção e a poesia. Para viver um grande amor direito, não basta apenas ser um bom sujeito, é preciso também ter muito peito, peito de remador. É sempre necessário ter em vista um crédito de rosas na florista. Muito, muito mais que na modista, para viver um grande amor. Quanto a ponto saber fazer coisinhas, ovos mexidos, camarões, sopinhas, molhos, filés com fritas, comidinhas para depois do amor. E o que há de melhor que ir pra cozinha e preparar com amor uma galinha, uma rica e gostosa farofinha pro seu grande amor? Só ando em boa companhia, com meu violão, minha canção e a poesia. Para viver um grande amor é muito, muito importante viver sempre junto, e até se possível um só defunto, para não morrer de dor. É preciso um cuidado permanente, não só com o corpo, mas também com a mente, pois qualquer baixo seu, amada, sente e esfria um pouco. Quero pedir pro Fernando mandar o serviço rapidinho dos shows que tu tá fazendo, cara, e depois a gente já assiste o clipe do Fernando com a música Sonhos. Sexta-feira agora eu toco no Barril, um abraço lá pro Rodrigo lá, e eu toco dia 20 no Boteco do Sebastião também, em Taquara. Um abraço lá pra Claudinha lá. Isso aí. Beleza, vamos de Sonhos então, pra finalizar o Radar da segunda-feira. Já te disseram que você não é capaz, que te falta muita coisa, e o brilho dos teus olhos já não brilha mais, já não brilha mais, já não captam as imagens das pessoas.
Disseram que você não é capaz, que te falta muita coisa, e o brilho dos teus olhos já não brilha mais, já não brilha mais, já não captam a essência das coisas. E o óculos a lugar nenhum, mas não